sou a V. Eu sou o V. Sim, fala. Tudo bem? Tá, eu só precisava de uma pausa. Parece que tu botou pra fora até as tripas. É, eu vomitei. É só estresse. Esse trabalho vai te matar. É, eu devia ter arranjado um bico mais seguro. Tipo o seu, né? Pelo menos eu sei quem tá atirando em mim. Até o porquê, às vezes. Enfim, quem é que tá pegando? Algum problema? Quebra de sigilo. Meu chefe ligou e me trouxe pra cá pra gente resolver. Todo mundo da matriz de Night City tá tenso. Mas não vai dar merda pra tu, vai. Porque tu que resolve é a cagada dos outros.
Jack, na contra-inteligência da Arasaka, a gente tá sempre na merda. Não se preocupa comigo. Eu me viro de boa. Boa suerte. Isso até a sua carreira promissora ser subitamente interrompida pela guerra ao pé da sua porta. Saburo Arasaka se alistou como piloto na Nippon Kaiko. Caramba, era pra você ter aparecido há uma hora. Aos 23 anos, ele já havia conquistado... Me atrasei, mas já tô chegando aí. Caralho, que branco! Aquela puta da Bernard vai jogar a culpa na gente. Vou desligar. Eu tô na minha sala. No entanto, em 1942, durante uma missão rotineira, seu avião sofreu um grave dano. E superando os ferimentos graves e uma aeronave com problemas, Saburo conseguiu voltar para a base. Após o intervalo, saiba o que aconteceu em seguida. A Militech pegou 3 dos nossos. O Sr. Jenks perguntou de você. Já faz uma data. Sou eu, Frank, da Cascata de Gelo, Costa Leste, lembra? Não sabia que tu tava aqui em Night City. Como é que você tá? É, sabe como é, né? Semana passada protocolo eu tava na cidade do protocolo emergencial ativo. Soube que tu segurança tá do sistema confirmada. Até depois. Não olhe, mas é ele, o rapaz do Jenkins. Entre e permaneça na antecâmara. Autorização de visitante concedida. Tá na linha? Pode sentar, Vê. Já falo contigo. Preciso resolver a votação antes que a gente perca as bases do Marte Dúvidas. Eles já vão começar. Qual é a situação? Como a gente esperava. Você sabe o que fazer. Pode começar. Diretora Bernard. Assisti a votação. Que porra foi aquela? Uma limpeza, depois da bomba que Frankfurt jogou na gente. Do jeito que acertamos, eu descartei o problema. Eu te falei pra resolver o problema, não massacrar o Conselho Espacial Europeu. Sabe quanto vai custar pra cobrir isso? A gente ia perder a licença, agora ganhamos uma semana. É uma vitória. Sempre o caminho sem resistência, nem sutileza. É bem a sua cara mesmo. Esse assunto aí não terminou. Odeio aquela puta. Eu sempre odiei. Sempre significa quanto tempo? Antes de Night City, trabalhamos numa missão em Osaka. 2 anos de subterfúgio. Ela passou esse tempo armando pra mim. Só quando virou diretora de operações que ela colocou no meu rabo. Agora tá apontando uma arma pra mim pra garantir que eu não faça nada. Mas não vai apertar o gatilho porque precisa de mim. Eu tenho que fazer o que ela não tem coragem de fazer, aquela puta. Dividir e conquistar. Estratégia eficaz. Eficaz. O que você faria no meu lugar? Você precisa se defender. Mostrar pra Abernathy que tu não é capacho. Tem razão.
Se tu der um sacode nela, dos bons, ela te respeita. Acho que nesse caso é olho por olho. Toma isso. Foi o que consegui coletar nas últimas semanas. Biometria, cartão do Trauma Team, nome de pessoas próximas, motorista, chefe de segurança, amantes, amantes do marido. Tudo. Usa isso e joga a Bernardes para escanteio de vez. Você mesmo disse, preciso me defender. Se alguém descobrir que a gente falou disso, eu caio junto com você. É verdade. Todo mundo sabe que só chegou até aqui por minha causa. Então ninguém vai acreditar que tu não fez parte. E se eu só recusar? Não faz pergunta idiota. Não é um pedido, Vê. Dá pra ver que a gente se entende. Toma isso aqui. Transferência de chip card é rastreável. O papel some assim que a gente gasta. Fazer o quê? Use só esse dinheiro. Encontre a pessoa certa pro trampo. Sem ligação corporativa. E pra missão principal, chama alguém que você conhece bem. Entendeu? É, acho que entendi. Ótimo. Nesse caso, espero o seu relatório. Que a sorte esteja ao seu lado. Meu VA está esperando lá fora. Pode usar à vontade. E não me decepciona. James, contra a inteligência de Night City. Preciso de uma análise do procedimento jurídico das licenças da base naval. Isso, o Marte Núbius. Clandesclínicos, operando fora da jurisdição terrestre. Trouxe os relatórios que pediu pra... Tô meio sem tempo agora. Manda que depois eu vejo. Vê, tá vivo? Como tá no ninho de cobras? Não tenho nada a acrescentar. Não? Ninho de cobras. É, falou e disse. Tacou em algum problema? Ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Para mim, isso parece um sim. Me encontra no bar da Liz. Chego lá em uma hora. Acesso concedido. Por favor, insira o seu destino. Mostrar análise de distritos. Relatos de maior atividade policial em Haywood. Nenhuma declaração oficial ainda. Interceptamos transmissões de rádio indicando que a Maxtac foi enviada à área. Relatórios de falha de sistema elétrico geral em Santo Domingo. Os outros distritos demonstraram atividades normais dentro do esperado. Destino, Bar da Lise. Entendido. A caminho. Este é o BN54 News. Transmitindo uma notícia inédita. Uma cúpula do Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. 5 membros do Conselho Espacial Europeu morreram. 3 estão em estado crítico. As autoridades ainda estão investigando a causa por trás deste acidente chocante. Os membros do conselho estavam todos com dispositivos da biotécnica. Os representantes da corporação até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Fique no N54 News para as últimas notícias.
A gente não deveria conversar até o fim da semana. O Quantify de Satura recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? Tá tudo sussa, meu parça. Só não esqueça da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia. Isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois. Mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando o pouso com base nos novos parâmetros. Seu problema, ô imbecil. Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra. Sai da frente. Quê? Quem tô nessa porra pra falar assim? Contra a inteligência da Arasaka. Fim de papo? Puta merda. Isso aqui costumava ser nosso pedaço. Porcos. Sempre acham que são os donos do mundo. Não dá pra usar a porta da frente que nem gente? Escuta, eu tô com pressa e tu é perda de tempo. Eu vou ficar de olho em você. É, tá bom. Bem-vindo ao bar da Lizzie. Conta o que já dirige tanto. Muito bom te ver também, Jack. Como é que tu tá? Tá rolando umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Pode levar uns dedinhos com tanto que não leve é plomo. Vê como é, não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema. Toma aí o cargo de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina, sem rastro. Suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... motorista do caralho. Sem falar no Freela. Uhum. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa dica aí? Situação delicada, eu sei. Por isso que eu preciso de alguém de confiança. Não tem essa de situação delicada, hermanito. É assassinato simples. Tu sabe como a Arasaka funciona? Ou... sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso. E vou. Tu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mamita. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. Ah, isso. Foi um brinde?
¿Qué mierda eso quiere decir? No se puede homenajear a su madre, su hermana, a las mamacitas que conocen el bar. Mas a esto no significa porra ninguna. A esto. El trampo y todo el lance corpo de la chingada, ¿sabe o qué? Pacto con el diablo. Siempre te falei isso. Vendeu tua alma pros putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. É assim que funciona, Jack. Se quiser chegar no topo, tem que arriscar no jogo. Mas tu não tá no topo. Esse é o sabor Arasaka. Tu és só o pendejo que mantém ele lá. Trabalhe para si. Viva para si. Assim que funciona. Um dia, quem sabe. Mas por enquanto, tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, se perderam? O que quer? Vê, não é? São da matriz da Arasaka. Há algum problema? Estão aqui por causa de Frankfurt? A gente tá atrás de você. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Qual é o departamento e o nome? Não consegui captar de primeira. Caralho! Como que você tá? Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. As informações estão no caco. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se pode mexe! Cabrones, acho que esqueceram que tô bem longe de casa. Acho que esse barulho não faz teste. Então relaxe, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também. Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu o que queria. Já serve. Ufa. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Vê, tu tá bem? Como se sente? Uma merda. Minha garganta tá seca. Eu não tô respirando. Igual quando me primito, tava largando as drogas. Muito calafrio, mãos trêmulas, suor frio e ânsia de vômito. É. Bem por aí mesmo. Ei. Quer que te leve para um mecânico? Não sei, será que o trauma team tá vindo? O plano do trauma já era, Jack. Assim como os controles bioquímicos, o AP da empresa, tomaram a minha conta bancária. Nem congelaram. Caralho, esses putos são rápidos. Tá se sentindo bem mesmo? Tipo... Me dá um minuto pra reunir as forças. É. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Tu consegue se virar, pô? Tu não quis dizer não pra eles? Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai ver. Além do mais, nem tudo está perdido. Não, Jack. Eu perdi tudo. Acesso aos sistemas, meu AP, o carro, contatos. A porra da minha credibilidade. Pelo menos tu tem os dedinhos pra aquele trampo. Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente pra começar do zero.
Isso, cabrão. Não desiste, não. Ei, tu tá me ouvindo? Parece muito bem. Vem, vem! Então, manito. Uma vida nova. Começa agora. Mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos. Eu amo essa cidade. Amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando. Mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano. Isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhand ou Waylon Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. As lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City. A cidade dos sonhos. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os pendejos que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? Sem tempo, Jack. Talvez depois. Tudo bem, tudo bem. Manhana, manhana. Vambora. Elevador, por aqui. Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Bunny. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Bug, você podia tentar ser mais legal. Mais legal? Se quiser isso, liga pra linha de apoio. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Anda! Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós, Vê? Tarde.
A Sandra Dorsett é protegida pela imunidade corpo escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Vem, se liga. Pendejos adiante. Vai na subida, vê. Amaciota, vê. Os inimigos observam. Acaba com ele! Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Passa o rodo. Não é pra colocar o alvo em risco no tiroteio. E nem pra levar uma bala nas costas. É só isso que tem! Pode... Nem fudendo. Para com essa porra! É só procurar o que vocês acham, cabrones! Assim não! Olha a fila de cada! Cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Tá que me pariu. Eu acho que peguei o nosso alvo. E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Conectando. Isso não parece bom. Sandra Dorsett, NC570442. Traumatin platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com neurovírus? Porra, tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum cabo? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Achei o cabo. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O Biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Ai, mas que merda! Ela tá morrendo!
vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, Manito! Caralho. Ih, caralho, funcionou! Poeira, cabrão. Leva ela para fora. Poeira, tira ela! Pro terraço! Agora. Te vejo num futuro próximo. Escute, Manito. Tem um lance aí. Presta atenção. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Aí tu representa, vê. Graças. Vai uma caroninha aí? Pode ficar à vontade. Tô bem cansado. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Wakako. Avisar que a chamba acabou. Vi, como foi? Nossa cliente está sã e salva? Claro que está sã e salva. Não foi esse o nosso acordo? Maravilha! Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora. Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor eu ir embora agora. Deixa comigo, cabrão. Tô dirigindo. Eu nunca me canso de Night City. É como qualquer outra cidade, só que maior. Isso, Manito. Não é qualquer cidade. Morgan Blackhand, Andrew Wheeland, Adam Smasher. As lendas nascem. Nossa, que larica. Vamos comer uma parada. O que acha? Jack. Vou isolar o Watson, lembra? Merda, tem razão. Sou só eu? Ah, sabia, porra. Furgão atrás, estamos seguindo. Romer. Isso pra mim é uma merda. As grandes. Minas! Filhos de puta! Porra, Jack, dirige! Vamos! Não dá! Estabiliza a direção! Aguenta firme, vê! Vai,
Merda! Desculpa! Peguei vocês arrumando! Vê! Vira no motorista! Foi mal, né? Tudo bem, dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa. Ignorando todas as paradas. O distrito de Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial. Sorte a nossa termos te encontrado. É mesmo? Que sorte é essa? O que houve? Sorte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha tica. Sua tica? Ela deve estar morrendo de preocupação. Tô tentando ser um cara maneiro. Ela me deu uma chance e tá me esperando. Que pena. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom. Pode passar. Uma boa noite, madame. Muitas graças. Agora. Bora. Não tem radiador. Carro. Desliga. Vai dar merda. Porra. Estão aqui. Essa polícia aí tá esquisita. Que não é qualquer tira. É a Max Deck. Os predadores supremos da polícia de Night City. A equipe tática entra quando a coisa perde o controle. Os putos que ficam pela rua, só o lanchinho da galera. Bom, o show acabou. Os caras já iam rodar mesmo. Quase em sua casa. E você? Vai ser difícil voltar pra Haywood agora. Calma, velho. Eles vão deixar eu passar. Tem certeza? Eu, hein? É só fazer o Jack educado. Boas noites, então. Fala que eu mandei um oi pra Misty. Pode deixar. Hasta la vista. Tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Louvado seja nosso grande pai do céu.
E nossa segunda convidada é Karina Lee, a inteligente anfitriã do Shibai, que promove o uso de implantes cibernéticos. Uma vida maravilhosa. Santo Domingo entre a gangue da Rua 6 e a elite de Night City. Quem será quem atirou primeiro? Depende de quem está perguntando. Oye, velho. Dormiu bem? Ah, foda-se. Levantado. Acho que eu peguei alguma coisa. Quando eu pluguei no biomon daquela corp, deve ser um neurovírus. Eu tenho que falar com o Vic. Perguntar pra ele o que está ferrando com a minha cabeça e meu estômago. Deixa-me levar. Trouxe tua caranga. Peste alguma coisa e me encontra lá embaixo. Isso de Night City. Abra a porta. Recebemos um chamado. Viemos ajudar. E aí, Vê? Regina Jones aqui. Se quiser um trabalho em Watson, só me ligar. Como tu me encontrou, maluca? E ainda sabe meu nome? Sei bem como arrumar informações. Fala aí, Vê. Digamos que é uma habilidade minha. Ou duas. É mais, Vê. Tá só te esperando. Agora ela vai embora depois de cada... locais. O festival Arata Mamatsu está quase chegando. Para marcar o evento, as ruas de Night City ganharão vida com desfiles de dashi de vários temas. Espera! A programação do festival também contará com apresentações musicais de mestres de bingo e apresentações de teatro na tradição do. O patrocinador do festival é a Arasaka Corporation. E para melhorar ainda as coisas, a própria Hanako Arasaka anunciou sua participação no desfile Dashi. De tudo que nos conseguimos, desejamos um Matsuri divertido em segundo. E aí? Fome aqui. Senta aí, deixa eu terminar. Depois vamos visitar os. Você falou alguma coisa sobre uma surpresa ontem? Isso rolou ou tô só sequelando? Acho que as duas coisas, porque tu esquece dessas mierdas. É, acontece que eu bem arranjei um belíssimo trabalho. Fala mais. Tipo, pode não ser nada demais, só que... tá na frente disso é um cara conhecido como Dexter Shane. Isso é o melhor canal de toda Night City. O Jesus Negão boladão da Afterlife. Edição limitada. Em 140 quilos de madeirice banhada a ouro. Qual é o lance? Alguma coisa que não envolva morrer? Nosso Salvador quer te contar pessoalmente. Se impressionas... o acordo depende de você agora, parceiro. Beleza, pode marcar. Vamos ver o que o grande Dex tem pra dizer. Dex é o cara certo quando você trabalha em canais. Me leva mal. Não tenho nada contra o padre ou o caco, mas... Dex é o canais. Compreendeu você? Dex,
nem vem com esse papo de canal. Eles descolam um cliente e usam qualquer imbecil pra fazer o trabalho. No fim, só largam um corpo num lixão. Preciso, igual boleto no fim do mês. Zagueiro. Eu sou teu cara. Um conhecido me deu uma moral depois daquele rolê com os amiguinhos. Valeu, Jack. Agradeço muito. O Miguel mandou vir. O carango tá tinindo. Parece ser o Bala. É o que a gente vai ver. E aí, vamos dar o Delta daqui? Vamos ver como essa lindeza tá andando. Primeira parada. Mecânico? Pisa leve aí. Tá bem comendo? Eu tinha que passar no Vic mesmo. Tenho um encontro com a Misty. É mesmo, é? Oh, que chica maneira. Me deixa caidinho, sabia? É isso. Olha, procura quando o Vic ajeitar os seus circuitos. Vamos descobrir o que o Dex preparou para nós. Oi, Vê. O Dr. Vector vai te atender agora. Fala, grande Vê. Tá mais vivo do que nunca. Que bom te ver, cara. Bom te ver também, Vê. Quanto tempo. A que devo o prazer da sua visita? Meu último trampo, tive que me plugar no neurosoquete de uma cliente. E acho que me infectaram. Enxaqueca? Náusea? Fotofobia? Essas paradas? Tudo isso e mais um pouco. Então tá, rapaz. Vou dar um jeito em você rapidinho. Além disso, como vai a vida? Preciso de um kit novo, mas ferramentas, não brinquedos, Vic. Tá na hora de dar um tapa na visão e descolar um punho melhor. Sério? Agora? Finalmente? Vic, a porra ficou séria. Esse trampo do Dex Deschon vai me colocar na elite. Preciso de uma tecnologia da pesada. Bom, não parece pouca coisa, então... Mas deixa eu adivinhar, ele ainda não te pagou. Para de chorar, Vi, que eu te trago os edinhos depois, com juros. Você sabe que eu pago. Última vez, ouviu? Na cadeira, por favor. Senta aí, relaxa. Óptica Kiroshi, a melhor que eu tenho, e deve servir na atual circunstância. Pluga. Kiroshi? Caralho, Vic, é essa parada que manda no mercado. Então por essa que vai ser bastante útil. Eu prometi que ia te pagar, mas isso acho que é demais até pra mim. A gente vai dar um jeito. Agora, você tem que se preocupar em voltar com vida, com os edinhos na mão. Analisa e escolhe enquanto eu escaneio. Vê o que tá rolando dentro.
acabou de sair. Um scanner razoável mostra os dados na córnea. A cereja do bolo é o disruptor de lente externa integrado. Em termos leigos, qualquer câmera de vigilância vai capturar seu rosto com um borrão. Só lembra de uma coisa, o seu corpo ainda vai aparecer. Acho que vai dar pro gasto. Também se comunica com tecnologia Kiroshi. Ah, maravilha, meu garoto. Pode mandar ver. Aí sim. Vamos lá. Coloca o seu braço de elite aqui. Isso aí. Obrigado. Agora uma anestesia para eu fazer a incisão. Tá sentindo alguma coisa? Pô, passo a passo? É sério, doutor? Você tá parecendo dentista, hein? Fala pelos cotovelos. Oh, deixa de ser ranciosa. Lembra que eu tô velho e tenho uma mão orgânica trêmula. Vai que escapa. Um minutinho no escuro. Certo, vamos testar, ver essa magia em ação. Vou te conectar. Foram sentir um desconfortozinho. Visão embaçada, abaixa o contraste, falhas. E aí, como é que tá? Ficou legal pra você? Porra, que fantástico, Vic! Lindo. Do scanner. Pode levar um tempo para se ajustar, mas... Eu também injetei um scanner de arquivos da polícia de Night City. Se tu esbarrar em algum arruaceiro, tu vai saber dos podres que ele já fez. Deve funcionar, que é uma maravilha. Saca a arma. Deve dar para ver a contagem de munição e uma mira novinha. E o neurovírus do último trampo, você verificou? Eu já me livrei dele. Fiz uma varredura completa em você, nos seus circuitos, e pulverizei o bicho. Certificado de dedetização e tudo. Caralho, Victor, nada mal. Nem sei o que dizer. Siga a dosagem direitinho, hein? Duas fungadas agora e duas daqui a uma hora. Vai.
Valeu de novo, Vic. Você é o cara. Te devo essa. Pode ir, garoto. Mostra pra eles quem manda no pedaço. E quando você entrar pro time de elite, vê se não esquece das suas origens. Mas você não é um... Parece que seu chakra cardíaco não tá lá essas coisas, querido. Eu posso liberar ele, mas você precisa tomar cuidado com o campo de energia negativa e vermelho. Tudo que for... Ei, escuta! Falei com o Dex enquanto você tava no consultório. Ele tá no carro. Esperando você. Estacionou aqui pertinho, do lado do Gramsci Burgers. Tá, vou tentar conversar numa boa. Vê, escuta. Tô com um caso delicado, por isso que te liguei. O número de ataques ciberpsicopatas nessa cidade tá aumentando. Isso não deve ser novidade pra você, mas importa pra mim. Por alguns motivos. Tem gente dizendo que ciberpsicose tem tratamento. Sei. E eu sei exatamente o que parece. Mas eu prefiro acreditar em terapias não comprovadas do que numa bala na cabeça. Se eu receber alguma dica de um possível ataque, vou te dar uma ligada. Talvez dê pra você investigar antes da Maxtaque aparecer. Mas não esquece, não é pra executar ninguém. Tenta incapacitar o agressor que eu mando alguém pra buscar. Espero ter sido bem clara. Será que dá pra você investigar uma coisa pra mim? Fiquei sabendo de um tumulto lá nas docas. Devem ser uns drogados, mas esse caso cheira... É psicopata, se quer saber. E eu quero saber se teve alguma droga envolvida nessa história. Cadáver não vai me servir de nada, então tenta pegar ele com vida. Mas que caralho!
você pensa que vai, cara? Até lá. Valeu, Vê. Lembra que a mídia é mentirosa. Vê. Até lá. Valeu. Lembra que a mídia é mentirosa. Calma lá, ninguém aqui precisa morrer. Ah! Tá viajando.